Olá pessoal, aqui é o professor Ezequiel e hoje vamos falar do sistema muscular. O sistema muscular compõe o nosso aparelho locomotor. Ele é formado pelos músculos espalhados por todo o corpo, que apresentam tamanhos, formas e funções diversas. A nossa capacidade de locomoção depende da ação conjunta de ossos, articulações e músculos, comandados pelo sistema nervoso. Existem cerca de 600 músculos no corpo humano, e juntos, eles representam de 40% a 50% do peso de uma pessoa. Os músculos são formados por células fibrosas, também chamadas de miócitos, e, devido a muitas de suas propriedades, desempenham funções como proporcionar os movimentos, sustentação do corpo, fornecimento de calor em seres homeotérmicos, pressão sanguínea, devido aos batimentos cardíacos, além de conferir forma ao corpo. A propriedade de movimento envolve não só os movimentos visíveis como andar, mas também os movimentos microscópicos, como os dos órgãos internos do corpo. Os músculos são classificados em músculo liso, músculo estriado esquelético e músculo estriado cardíaco. Os músculos lisos tem contração lenta e involuntária, isto é, os movimentos por eles gerados ocorrem independentemente de nossa vontade. Nós não conseguimos controlá-los. Esses músculos são responsáveis, por exemplo, por levantar os pelos da pele durante o arrepio e pelos movimentos de órgãos como esôfago, o estômago, o intestino, as veias e as artérias, ou seja, são músculos associados aos movimentos peristálticos e ao fluxo de sangue no organismo. Os músculos estriados esqueléticos são os músculos que estão fixos aos nossos ossos, geralmente por meio de cordões fibrosos chamados tendões. Possuem contração vigorosa e voluntária, isto é, seus movimentos obedecem à nossa vontade. Exemplos de músculos esqueléticos: os músculos das pernas, dos pés, dos braços e das mãos. O músculo estriado cardíaco é o miocárdio, o músculo do coração que promove os batimentos cardíacos. Sua contração é vigorosa e involuntária, ou seja, os movimentos do coração ocorrem independentemente de nossa vontade. O tecido muscular, em geral, tem propriedades como contratilidade, que é a capacidade de contração, elasticidade, que é a capacidade de voltar ao seu tamanho inicial depois de uma contração ou um alongamento, extensibilidade, que é a capacidade de ser estriado sem sofrer lesões, e excitabilidade, que é a capacidade de responder a estímulos através da produção de sinais elétricos. Os músculos estriados são estimulados para a contração a partir de impulsos nervosos. Quando uma pessoa realiza um esforço muscular muito intenso, é comum ela ficar cansada e sentir dores na região muscular mais solicitada. Isso é o que chamamos de fadiga muscular. Em situações de intensa atividade muscular, os músculos estriados esqueléticos necessitam de muita energia. Essa energia é obtida pela queima de alimento com o uso de gás oxigênio. Porém, parte da energia necessária para a atividade muscular é obtida também por um mecanismo de queima de alimento sem a utilização de gás oxigênio. Nessas situações, ocorre a formação do chamado ácido lático, e é ele que vai estar causando a dor muscular. Quando o esforço intenso termina, cessa a produção de ácido lático e as dores musculares começam a desaparecer gradativamente. E esse foi o vídeo de hoje. Obrigado pela atenção e até a próxima.